tava tendo doação de mudas aqui na minha cidade, aproveitei e peguei logo 3. Gente, tava fazendo doação ontem aqui na minha cidade, daí peguei pra... Não tô fazendo nada, eu vou pegar umas mudinhas. Por que não, né? Quem nunca, né? Daí peguei essas 3 aí, que é uma de jaca, eu acho que é essa, não tenho certeza. Essa de orvalha, ai, pensa no suco bom que dá, meu Deus do céu. E também essa de graviola. Então, meu Deus, 3 frutíferas, free. Nem se eu fosse louco eu não ia pegar, né? Agora é só plantar e esperar frutificar. Mas, deixa eu ver, acho que não vai ser agora, fica no próximo vídeo. Tchau, até o próximo vídeo.